situação aqui do Los Angeles aqui, o pontilhão, olha aqui. Olha, tá tudo inundado aqui. Jesus, o trem tá feio aqui, olha. Olha, só água aqui. Olha lá na missão. Olha. Olha. Água demais. Olha aí. Olha as placas, entupiu as placas. Olha só. Olha. Dá pra nadar, vai encher tudo. Gente, não tem o que fazer. Olha a situação, olha lá na frente. Meu Deus, gente. Deus tem piedade, Senhor. 43 aí, ó. Como é que tá a belezura? Olha. Tá coberto ali por água e água. Você tá doido. Tombou, foi embora. Já era. É o segundo que foi já.